fazer aqui um vídeo para mostrar para vocês verem aqui no quintal aqui como é que está, umas plantas, açaizeiro que já está começando, o mel aqui, ó, parceirinho aqui, ó, o açaizeiro, tá começando a pretar já, que é o primeiro cacho dele, tá pretando, já tem outros aqui pelos lados, já demora muito, já vão estar pretando já. É no quintal aqui de casa. Mexeriqueira, tá no finalzinho da tarde. Os pássaros cantando, né? As aves já estão se recolhendo já também para dormirem. Isso aí, ó. A Mel tá fazendo a festa aqui, ó.